Fala pessoal, beleza? Vou trazer mais vídeo, pessoal. Vou estar trazendo essa nova série aqui para vocês, tá bom, pessoal? É de Skyblock, beleza? Essa série aqui chama Extreme Skyblock, pessoal. É bem interessante essa série aqui, eu resolvi trazer para vocês aí. Vamos ver se vocês vão gostar, viu? Isso daqui provavelmente deve ser os créditos aqui. Beleza, eu não sei inglês, né? Mas sei lá que é esse daqui. Mas enfim, pessoal, vamos começar a coletar esses recursos aqui, tá bom? Pegar essa madeira aqui, ó. Porque o que acontece, pessoal? Eu vou estar trazendo os episódios dessa série aqui, pessoal. Eu não vou parar com os tutoriais do canal, tá bom? Mas eu vou estar trazendo aqui essa série aí pra vocês. E deixem nos comentários, né? Comenta alguma coisa do que vocês acharam. Se vocês querem que continue essa série aí, tá bom, pessoal? Deem dicas aí também o que a gente pode fazer, mano. Porque eu tô com umas ideias, vamos ver como é que vai desenrolar, pessoal. Se vocês gostarem, né, eu vou continuar trazendo essa série aqui, mas no caso, se vocês não curtirem, aí eu vou ter que trazer outra série pra gente aqui, beleza? Vocês podem ver aqui que é bem tranquilinho aqui. Eu vou usar essa própria água aqui pra fazer... Pra gente fazer, no caso, gerador aí, beleza? Que eu acho que é bem interessante aqui. Fazer um gerador aqui de pedra pra nós. Eu acredito que se eu fazer o gerador dessa forma aqui, eu acho que vai dar certinho. Ó, rapaz, tem várias ilhas aqui, hein, pessoal, ó. Essa série aqui, pessoal, promete, hein? Vamos ver como é que vai desenrolar aí no futuro, hein? Nossa, acho que vai matar os peixinhos ali, mas não tem importância não. Esses peixinhos aí... Vou pegar aqui umas terras aqui, porque... beleza. Os peixinhos morreram, então menos mal. Se eu não me engano, aqui embaixo, deixa eu subir aqui, ó. Não, no caso ainda não seria aqui. Seria aqui, ó, nesse próximo bloco aqui, ó. Sai daí, peixe. Sai. Eu tenho picareta, tem, beleza. Tá vendo, pessoal? E aqui que nós vamos fazer bastante pedra, pessoal. Deixa eu ver, eu acho que tá vindo pra mim. Aí eu fico assim, pessoal, eu vou fazer algumas pedras aqui pra gente, tá bom? Nossa, tá queimando, eu tenho que mudar esse gerador aqui, pessoal, porque não pode estar queimando desse jeito aqui, não. Deixa eu ver, eu vou pegar essa lava aqui de novo, vou fazer um gerador de verdade aqui pra gente. Deixa eu ver. Mas antes eu vou dar uma limpada aqui nessa nossa ilha aqui, mano. Ficar esperto... Questão de vaquinha aí. Ó, nossa árvore já cresceu aqui de novo. Vamos pegar aqui mais madeira, pessoal. Do começo eu vou estar usando essas ferramentas ruins aqui mesmo. E depois eu vou estar pegando outras ferramentas melhores. Beleza, vou pegar essas árvores aqui também. E a edição do vídeo aí, pessoal, comenta aí como é que vocês querem com cortes, sem cortes, com memes, assim, essas coisas, né? Vocês querem com shaders ou sem shaders? Eu acredito que com shaders fica mais bonito, né? Mas, no caso aí, eu vou deixar vocês escolherem como é que vocês preferem aí, tá bom? Vou fazer uma limpeza aqui na minha ilha.
Nossa, tem muita coisa, pessoal. Olha o tanto de ilha que a gente tem pra explorar, velho. Que da hora, vai ser muito interessante, pessoal, essa série aqui. Então, eu conto com o apoio de vocês, deixando o like aí, se inscrevendo no canal e assistindo os vídeos até o final também, pessoal, porque senão o YouTube não recomenda os vídeos, se não vê até o final. Então, eu agradeço aí, se vocês não saem no começo do vídeo. Mas enfim, como vocês podem ver aí, eu tô arretando minha ilha aqui, ó. Tô pensando aqui em fazer alguma coisa de interessante aqui nela. Ó, já até nasceu mais uma árvore aqui. Já vou pegar ela aqui, né? Eu só não gosto quando nasce aquelas árvores que elas é grandona, pessoal. Aquelas árvores que é grandona lá é muito chata elas. Beleza, eu tenho muda aqui, vou colocar aqui, beleza. Tranquilo. Tem uma tocha aqui, essa vaca que dá pra nós fazer leite com ela. Seria bom se tivesse outra vaca, né? Olha as ilhas que tem, pessoal. Eu já dou um spoiler das ilhas que vai ter, hein? Olha aí. Muito, muito top mesmo, pessoal. Ele tem ilha até de mel. Olha ali, rapaz. Tem esmeralda ali, né? E aqui em cima. Eu não sei o que é aquilo ali em cima, não. Faço a menor ideia. Mas tem muita ilha, pessoal. Aquilo ali, eu não sei o que é aquilo ali, não. Tem aquilo ali. Ah, pode crer. Eu tô ligado o que é. Aquilo ali, norte deserto, gelo. Não sei também. Beleza. Tem muita coisa, pessoal. E tá ficando de noite aqui. E eu queria fazer cama, mas eu acho que pra gente poder fazer cama, a gente precisaria... Ó, tem mais uma vaca ali, então tem duas vacas. Então já dá pra... Ah, eu posso fazer... Ah, mas eu precisaria de uma ovelha. O que, que eu pensei? Eu fazer... Vou colocar aqui. Eu pegar uma lã e tirar... Eu pegar a ovelha e tirar uma lã da ovelha, pessoal. Mas eu tô vendo aqui, ó. Nenhuma dessas ilhas não tem ovelha. Então vai ser muito ruim. Deixa eu ver. Nada, olha pra vocês verem. Não tem. Então, ó, vaca cogumelo. Tem aquele baúzinho, ó. Mas eu duvido que aquele baúzinho lá tem alguma coisa interessante. Vou pegar essas daqui. E eu vou fazer o seguinte agora então. Tá mais ou menos aqui. Acho que eu vou fazer um gerador aqui, pessoal. Sai, vaca. 4, certo. Um balde. Aí eu furo aqui, ó. Vou furar aqui porque acontece. Aí vai vir pra cá. E esse daqui eu vou colocar uma água. Deixa eu ver se aqui vai ficar sempre o gerador. Aqui. É, isso mesmo, pessoal. E agora, como tá de noite, pessoal, e o vídeo fica fica ruim, né, quando tá de noite aí pra vocês verem, que, nossa, fica muito escuro. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou ficar minerando aqui, pessoal, vou minerar aqui até amanhecer, vamos ver o tanto de pedra que a gente vai conseguir. Mas só, pessoal, que eu vou deixar isso pro próximo episódio. Se você gostou desse vídeo aqui, pessoal, compartilha aí, manda pro teu amigo, que eu vou ver. Se essa série que tiver bastante visualização e bastante like, bastante comentário, eu vou trazer a continuação. Se não tiver, pessoal, aí não vai ter como eu trazer a continuação, porque significa que vocês não querem, tá bom? E é isso aí, obrigado a todo mundo que assistiu até aqui, deixa o like, se inscreve no canal, e até o próximo vídeo, fui!